Bom dia turma, vídeo novo pra vocês hoje. Vamos meter marcha de novo, começar esse canal, começar a mandar os vídeos de novo aí, galera, que tava complicado, agora vamos que vamos. E o velho já começou a mexer no carro dele, aí ó. Encheu os pneus desse carro. Eu vi que tá murcho isso aqui, ó. Aí ó, tá murcha, e o step também tá murcho. Aí nós vamos encher aqui pra mexer no chão. Vai ser um step também, né, velho? Step tá murcho, né? Sem step. Mas vamos dar um jeito já. Vamos encher esses pneus, pelo menos pra você andar hoje. Daqui a pouco eu vou dar uma volteada com o cadete. Aí o bichão, jogar uma água nele, tá sujo. Faz hora que a gente não anda com ele. E tá aí. Daqui a pouco eu vou mostrar pra vocês. Nós tem aquele compressorzinho pra encher. Vamos encher esse pneuzinho pra ele dar uma volteada hoje. Agora já enche já, velho. Já tinha ligado aqui? Já tava apertado o botão já. Agora rapidinho ele enche. Aí ele vai encher um pouco, daí o resto você completa no posto. Vou guardar isso aqui. Aham, guarda. Não quer encher ele também? Ó, daí você enche no posto, né? Eu encho no posto. Aham, então beleza. Aí ó, pneu cheio. Aham, cheio. Não esquece de calibrar o step, pai. Nós vamos dar uma volta com o cadete. Vou ligar ele ali e vou sair com ele. É, Meg? É, nega? Tô indo já. Beleza? Dá um rolezão do cadete. Tchau. Já vamos lá daqui a pouco. Tá bom. É, rapaziada. Vamos aí com o bichão. Dando uma aceleradinha. Bem de leves. Cara, mas é bom de andar com o carrinho baixo, né? Baixadinho. Gostoso, cara. Gente que gosta não tem. Sei lá. É um negócio que a gente gosta desde criança, cara. Um negócio esquisito, né? Eu gosto, cara. Carrinho bom, ó. Passa na lombada de lado, bem devagarzinho, bem suave. Vai que vai. Sei lá, é um prazer que a gente tem, né? Quem gosta de carro rebaixado sabe, cara. É um troço esquisito. E a gente gosta de andar assim, ó, final de semana e tal. Durante a semana não dá, né? Por causa do serviço e fica mais na garagem. Ó, o carro do Luizinho. É, Luizinho. Torou. Aí, ó. Só rolezinho, bem de boa. Vamos ver se nós achamos alguma piazada aí pra rua. E é assim, rapaziada. A vida da gente, se a gente for parar pra pensar, é muito simples, né? A gente vive simples do pouco. A gente não precisa de muita coisa pra viver, não, cara. Sabia? Cara, tem gente que almeja muita coisa, né? Fala da viseira! Tem gente que almeja muita coisa, né, cara? E sei lá, eu acho que a vida não é assim, não. A gente consegue viver com pouco, né? Claro, não na miséria, né? Mas a gente consegue viver consegue ter uma vida boa vivendo assim, um carrinho velho, né? Trabalhandinho. Eu acho que dá boa, rapaziada. Eu acho que dá boa. Um trampinho aí de boa, né? Tem um carrinho velho que você cuide dele, que dê pra você dar uma viajada 1 ou 2 vezes no ano, eu acho que tá de boa. Turma, agora choveu pra caramba aqui. Combinei com a piazada pra ir dar um rolê, mas sem chance, chovendo assim, o povo não quer sair de casa, né? Eu tô andando por aí, pela cidade, dando uma volta na casa do amigo meu ali, vamos ver se nós para ali, ficar ali de boa um pouco ali, trocando uma ideia. E é assim, na hora que der nós marca aí um rolê e nós filma as carraiadas da piazada aí. Porque com esse tempo aqui é complicado, o pessoal não sai de casa. E Curitiba é assim, cara. Agora há pouco tava um calor, agora já tá frio, garoando. E é assim.
abre o sol. É as quatro estações num dia só. Mas tá bom, não dá pra reclamar não. Tamo vivão, tamo vivendo e é assim mesmo. Bora. Bora pro rolê, vamos dar umas voltas e ser feliz. Ser feliz, isso que importa. Beleza, turma? Tamo junto. É nóis. Aqui, ó. Vamos fazer um encontrinho de amiga aí, ó. Que virou. Ainda falta nego, foi buscar algumas coisas aí. Agora inventaram de regular o som do palitinho. Vamos ver o que vai virar isso aí, né, Wesley? Diz que tem 5 de som, vamos ver Vamos ver. Estourar, né? Vamos ver. Ah, mas tem um sonzinho. Faz um barulho, né, palitinho? Acho que vai, né? Caralho, louco. Nossa, saveirinha do louco. Abandonada no chão, Darla. Hoje é revoada dos malandros no sereno, velho. É saveiro, é outra saveira aqui. Cadete. E os manos sem dinheiro, tá todo mundo. E o Wesley ficou se fazendo pra vir com o Golf. É, o Golfão do Diego Carro de lá. padrão não sai no sereno, né, pai? Vamos ver o Fiestão do Darla. Ai, meu Deus. Agora diz que vai pôr suspensão a ar. Quero ver, meu. Aí, ó. Só nave louca, rapaziada. Golfão. Aí o brabo. O Marvadão. Tá dentro do Marvadão? O Diego disse Pega que essa vai vez. regular aí. Vamos ver. Grave. Vamos ver o que tem de módulo aqui. Procurando aqui, ó. O que tá acontecendo, Diego? Procurando a listinha do. Bateria, caminhão, crossover, Stetson, Fianceira pra tudo que é lado, né? 3.000. Ah, mas tá bom. Fazendo um barulho tá bom, né? Esperando. Olha aí o saveirinho. Bonito demais, hein, cara. Show de bola o saveirinho do Elitinho. Tipo ar, né? Tipo ar, mas é fixa, né? É fixa? É, dói. Bonita, hein, cara. Bonita pra caramba. Aí o Renan. O Renan disse que foi fazer um corte, até agora não voltou. Acho que a mulher dele acabou cortando ele. Olha os alto-falantinhos do Elitinho. Vou mostrar agora pra vocês, ó, as cornetinhas. Ao A hora que vivo tiver e regulado, o bagulho vai pegar preço. Ao vivo e online? Vamos ver se vai dar boa mesmo. Aqui também tem um sonzinho, hein, Wesley? Tem nada, essa bosta. Aqui tem. A lata de bosta. Aqui tem. Não. Tá na garagem. Tá fora, Tá na né? garagem, É verdade. tá na garagem. Vamos ver. Olha, já começou a tocar o bichão. Já regulou? Então tá nos testes. Mínimo detalhe. Ah, tá nos testes ainda. Tá ficando bom ou não, Paulinho? O que você acha? Tem mais de 10 caras deles, foi cedo aprendi a fazer dinheiro. Os biques choque entra em desespero. Vou tacar fogo, então me passa isqueiro. Copão de uísque, as pedras de gelo. Elas amam que eu sou brasileiro. Uma putaria, eu vou morrer solteiro. É do pai tá. Isso que dá uma pancada agora. Olha. Porra, bicho. Só dá uma paulada, né? Caralho, hein? Então vai. E tá baixinho, hein, Wesley? O palitinho chora. Vai passar no Santa ali. Vamos ver, né? Moendo. Vamos ver. Isso que é seco, né? Pois é. Olha. Agora sim, hein? Opa. Acertou ou não? Deu bom? Deu bom? Aí, ó. De novo essa resenha fez a noite virar. Ó, agora ficou top, hein? Chama na gíria. Sou gangueiragem pelas ruas de Brasília. Vamos ver agora, paulado. Lembrei das pipas do Serão Maria. Relembra tempo bom, som das antigas. Ó a alegria do rapaz. Pega a alegria do palitinho. Problemas se compram, essa é a vida. Bem complicado. Você gosta de filmar os outros? Claro. Ô, Dernan, vai. Dança, cara. Você não é o dançarino? Sobe lá. Aí, ó. Aí sim, hein?
Ficou bom o som ou não? Sobe aí, pra ver. Ó. Tentei te ligar, me conectar. Nem sei mal qual mentira que eu invento. Daqui a pouco eu chego em casa, se a janta tiver fria, tu deixa o gosto quente. E eu vou passar na tua casa, pra dar um beijo na tia, chama 100%. Viajei com eu, que em cima tem tubarão. E a betada ceia bate junto com o gravão. O que você acha do som? É o pai, né? Hã? Procure. É os guri? Procure o Wellington Felipe em Facebook, Instagram. Eita, os caras, agora dá pra arrebentar no som. Porque ali tem uns vizinhos ali, nós tava perturbando os vizinhos. Agora vai. Aí, ó. Vamos ver. Agora sim. Pega o Hornetão inteirinho desmontado, só o esqueleto. Agora chegou o barbeiro. Aí, ó. É só os caras dos escapamentos Só os caras dos escapamentos bololô, né, Darda? Aí, ó. É os guri, não adianta. Mas o brabo tá ali, ó. Ó. É esse mesmo. A alegria dos malacos. Favela venceu ou não, Darda? Hã? Berreco fica puto? Berreco fica puto, pai. Vem com nós. Ei, mas os caras vão perguntar pra você. Os caras vão achar que é Arce daí. Só que é fixa, né? Não é? Ah, mostra lá então. Quero ver. Então mostra. Não, é fixa mesmo. Sobe na caçamba aí. Sobe na caçamba lá, Darla. Só pros caras verem, verdade. Sobe Os lá. caras vão achar que é ar. Sobe lá, dá uma balançada. Tudo meu. Esquece. O Diego vai lá. Ó. Oi? Ó. E é fixa mesmo, cara? Puta que pariu. Duvide. Não, e tá bonito, hein?